pessoal, hoje eu vou mostrar a aldeia do Papai Noel. Se inscreve no canal e clica no sininho para não esquecer de não perder nenhum vídeo novo. Não, sai daí! Oi, pessoal! Vai começar mais um vídeo do Clubinho da Rafa! Eu vou conhecer a casa do Papai Noel. Aqui é a sala e a cozinha do Papai Noel. Papai Noel, já terminou seu banho? Nosso cafezinho já está pronto, meu amor. Thank you.
Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tchau, pessoal. Feliz Natal.